Cuida, minha galerinha. Hoje foi dia aqui de dar uns reparos aqui na maternidade. Esperar a próxima matriz aqui, já tá chegando. Próximo do parto já. Falta menos de 15 dias. E dar os reparos. Colar algumas tábuas que estavam folgadas. Fazer um escamoteador. Evitar o frio aqui, ó. Tudo no improviso. E agora é só aguardar. Chegar mais próximo do parto, já jogar ela aqui dentro. Pode parar não.